nada que o Senhor não possa fazer. Não tem nada que o Senhor não possa resolver. Não tem causa alguma que para ti, Deus, seja impossível. Não tem enfermidade que o Senhor não possa curar. Não tem causa na justiça que o Senhor não possa resolver. Não tem família alguma que o Senhor não possa restaurar. Aliás, Deus, não tem nada, nada, exatamente nada que o Senhor não possa executar. O Senhor pode porque o Senhor é Deus. O Senhor pode porque o Senhor é todo poderoso. O Senhor pode porque a última palavra é do Senhor. O Senhor pode porque o Senhor é médico dos médicos. O Senhor é o nosso juiz, o Senhor é advogado fiel. O Senhor é aquele que tem o poder da última palavra. Ninguém pode chegar para o Senhor e dizer: Deus, isso o Senhor não pode. Pode não, mas o Senhor é Deus que nos leva aos nossos extremos, como o Senhor falou ontem na tua palavra. Quando a gente chega no nosso extremo, aí o Senhor diz: agora eu entro. Porque coisas pequenas não é para o nosso Deus. Ele é Deus de coisas grandes. Ele é Deus de coisas impossíveis. E essa noite, Deus, eu quero entregar ao Senhor a vida de cada mulher. Eu quero pedir para o Senhor essa noite: leve cativo todo pensamento contrário, leve cativo todo levante do inimigo, leve cativo toda preocupação, todo medo que alguma mulher possa estar aqui, ó Deus. Porque não importa, Senhor, o que nos aconteceu. Isso eu não quero dizer que não é importante o momento que você está passando, mas ele se torna insignificante para o tamanho do Deus que nós estamos buscando essa noite. E Ele é um Deus que se importa sim com suas lutas. Ele é um Deus sim que se importa com a tua história. Ele é um Deus sim que se preocupa comigo e com você. Quem mais quer ver a nossa casa em paz é Ele. Porque na palavra dEle está escrito assim, é uma palavra muito forte. Quando diz: é melhor você comer um bocado de farinha seca com um gole d'água, do que você está em uma casa na qual tem uma mesa que tem muitos banquetes e você não tem paz. Deus, o que há de precioso, Pai, é a paz que vem do Senhor. É uma paz que excede todo entendimento, Senhor. Deus, o Senhor sabe exatamente como cada uma dessas mulheres chegou aqui. E elas sabem como chegaram. Eu sei como cheguei, Senhor. Mas a tua palavra é extraordinária, que diz que o teu poder se aperfeiçoa na nossa fraqueza. Deus, eu estou orando na tua palavra. Na tua palavra começa assim: no princípio criou Deus. Oh, aleluia! Céus e terra. E a Bíblia diz que havia um caos estabelecido. E a Bíblia diz que através de uma palavra o Senhor disse: haja, haja luz. Então hoje eu quero profetizar que haja luz dentro da casa de cada uma dessas mulheres. Que haja luz dentro da família de cada uma dessas mulheres. Que haja prosperidade aonde não está tendo. Que haja paz onde só há confusão. Que haja fartura, Senhor, onde tem faltado, Pai. Deus, Tu és o nosso Deus. Tu és o nosso Senhor. Tu és aquele que está sentado. Tu és o nosso Deus, aquele que está sentado em um trono, da qual, Senhor, ninguém pode abalar. E essa noite nós vamos fazer, durante alguns minutinhos só, algo que nunca mais a gente fez. Nós vamos nos ajoelhar. Vamos nos ajoelhar diante do Senhor. Vamos nos prostrar. Se ajoelhe um pouquinho aí. Se ajoelhe, vamos ficar de joelho. Vamos nos ajoelhar. Muitas vezes esse simples ato, mas é tão forte. Todas as vezes que os grandes homens que venceram guerras em Deus, todas as vezes que eles se prostraram, o milagre aconteceu. Deus, olha quantas mulheres aqui, Senhor, essa noite, Pai. E nós estamos nos curvando diante de Ti. Nós estamos entregando o controle da nossa vida em Tuas mãos, ó Deus. Porque eu entendo, Pai, que tem lutas que muitas aqui de nós não têm conseguido vencer.
Muitas aqui têm passado por lutas, Pai. Anoitece, amanhece, anoitece, amanhece. E a gente não consegue vencer. E aí a gente vai perdendo a esperança. A gente vai se distanciando de Deus, porque a gente acha que Deus não vai cumprir a promessa. Mas Deus, eu quero te entregar a vida de cada uma dessas que entrou aqui. E dizer que essa noite o doutor chamado Jesus, ele vai dar o diagnóstico. E o diagnóstico que ele vai nos dar é: vai em paz. A tua fé salvou a tua casa. A tua fé restitui a tua família. A tua fé te faz hoje uma mulher curada. Porque muitas vezes a gente está orando para que Deus venha curar uma enfermidade no corpo. Mas a enfermidade é mais profunda do que a gente imagina. Muitas vezes a enfermidade é na nossa alma. Deus, vai escutando, Pai, a oração de cada uma das tuas filhas que está aqui, Pai. Aleluia, Deus. Sejam bem-vindas, Espírito Santo. Vá tirando toda a preocupação, Senhor. Na tua palavra está escrito assim: vinde a mim, todos vós que estás cansados, sobrecarregados, e eu vos lhe aliviarei. O Senhor está dizendo essa noite que Ele vai aliviar, porque Ele é Deus. É Ele quem nos alivia, é Ele quem coloca a mão dEle sobre nós. É Ele quem faz a diferença, Pai. Deus. Aleluia, Deus. Chave, porta, diabo. Ouve a nossa oração, Deus. Ouve o nosso clamor, Pai, essa noite. Ouve o nosso clamor, Jesus. Aleluia. Vai falando para o Senhor. Vai conversando com Deus. Tendo a conversa com o papai. Aleluia. Aleluia, Deus. Deus, eu quero te pedir, Senhor, vá quebrando, Pai, toda palavra de maldição que foi lançada sobre a vida de alguma dessas mulheres aqui. Talvez hoje, no decorrer do dia, elas ouviram algo que entristeceu. Talvez chegou alguma mensagem no WhatsApp de alguma delas. Talvez uma discussão dentro de suas casas, ó Deus, as deixou tão entristecida. Uma enfermidade. Mas Deus, eu quero te pedir, seja conosco. Pai, eu também quero te pedir, coloque anjos na porta dessa igreja. Guarde os nossos filhos que estão ali fora, Pai. Que o Satanás, ele não venha usar nenhuma armadilha para tentar tirar o nosso foco, a nossa paz. Nós entregamos, Pai, o controle deste culto em tuas mãos. Nós entregamos, Pai, este lugar em tuas mãos. Nós entregamos a família de cada um aqui, Pai, em tuas mãos. Porque tu és vazia, Senhor, deste lugar. Nós entregamos a chave, Senhor, deste lugar em tuas mãos. Porque nós cremos, porque nós confiamos em ti, ó Deus. Eu sei que dói. Dói quando alguém vem até você. E ainda diz assim: desculpa. Foi sem querer, mas já machucou. Eu sei que dói. Dói quando você se esforça tanto, perde até o sono organizando e no final não agradou. É mesmo assim, meu Deus. Eu sei que dói. Dói porque tem gente que não pensa. Aí nos coloca numa prensa. Sem se importar no que vai dar. Fala mal e diz o que não viu. E quando você soube, o seu coração feriu. Mas há um Deus no céu que sabe te consolar.
Ele vê o teu sorriso quando você quer chorar. Ele vê o teu silêncio quando você quer falar. Ele sabe exatamente o tamanho da ferida que fizeram em você. Ele vê quando caminhas mesmo querendo parar. Quando você diz sou forte, na verdade fraco está. Só mesmo sendo Deus pra conseguir te entender. Eu sei que dói, eu sei que dói, mas aguenta firme, é só mais uma noite. Isso logo vai passar, vai passar. Eu sei que dói, eu sei que dói. O choro dura uma noite, mas pela manhã a alegria virá. Quando todos os meus medos já não cabem mais em mim, quando o céu está de bronze e parece que é o fim, quando o vento está revolto e o mar não quer se acalmar, quando as horas do relógio se demoram a passar, muitas vezes não consigo os seus planos compreender, mas prefiro confiar sem entender. Eu cuido de ti. Eu creio em ti, eu olho pra ti e espero em ti. Se você soubesse a força que tem no teu joelho, quando você sente medo, do seu lado eu estou. Ele tá bem aí do teu lado, ó. E é bom que você saiba que eu sinto a sua dor. Também nunca se esqueça que o mar posso acalmar. E eu sei o tempo certo da vitória te entregar. Esse tempo é necessário pra te amadurecer. E depois tem novidade pra você. Olha ele dizendo, ó. Eu cuido de ti. Eu cuido de ti. Descansa em mim. Comece a sorrir. O que eu tenho é bem melhor, pois só eu sei do amanhã. Então recebe um abraço meu, pois da tua vida cuido eu. Eu cuido, eu cuido, eu cuido de ti. Eu cuido de ti. Vamos sentar, irmãs. Oh, aleluia. Deus bom, Deus grande, Deus fiel. E o Senhor continua dizendo, eu estou cuidando, eu estou no controle, a direção é minha, sou eu quem faço, sou eu quem determino. Eu quero que a gente dê um jeitinho, porque esse trabalho é ninguém ficar fora. Todo mundo está aqui na roda, aqui tem um lugar, aqui pertinho tem outro. Só precisa a gente juntar as cadeiras mais um pouquinho para que todo mundo fique dentro do círculo. Louvado seja Deus para todos sempre.
Deus é bom, Deus é fiel e é poderoso. Érica, minha amada, fica aqui, senta aqui, para não ficar ninguém fora do círculo. Aí junta essa cadeira um pouquinho mais para cá, para a gente formar o círculo. Sim, muito bem. Louvado seja Deus. Amadas, o começo desse trabalho, ele foi pouquinhas mulheres, 5, 6 mulheres. E a gente começou esse trabalho ouvindo também as mulheres, né? Então, e a gente sempre dá oportunidades para as mulheres. E nunca mais a gente fez. Cada uma vai ter a oportunidade de, se quiser ler um versículo, se quiser contar um testemunho, se quiser pedir oração, porque, afinal de contas, em uma consulta, não é só o médico que fala. Ele precisa que o paciente fale, o paciente abre o seu coração, sabe? E eu tenho certeza que quem vai falar, a última palavra vem de Deus, tá certo? Deixa eu conversar com esses abençoados, porque eles já estão tudo salvo. Esses meninos podem ficar em casa. Já tá tudo salvo. Ô, bênção do Senhor! Coisas lindas de Jesus. Vocês podem falar um pouquinho mais baixo? Amém? Amém? Por isso que disse Jesus, vinde a minhas criancinhas, que o reino dos céus é delas. Glória a Deus. Aleluia. Vamos lá. Eu sempre disse que nas segundas-feiras a gente vai dar continuidade à palavra do domingo. Só que quem manda é o Senhor. E quando eu estava aqui, o Senhor me deu uma outra direção. Menino, que é muito parecida com a palavra de ontem, que fala de... Liliane, vai lá, puxa nas orelhas dos meninos tudinho. Glória a Deus. Eu tô feliz porque... Como é o nome dela? Ela é Nini? Nini. A Nini vai ficar aqui com os jovens, já disse que vai entrar no departamento de jovens. E eu tô muito feliz porque ela vai estar aqui conosco, porque... Tá aí o Ferreirinha de testemunha, que ontem a gente falou sobre isso, né? Bora a Deus, para que a família fique conosco, para que a família... Porque, queridos, é muito importante a gente congregar. É muito importante. As pessoas dizem, eu estou em casa, então eu busco. Não é a mesma coisa. A Bíblia diz que é importante a gente se alimentar, a gente congregar, a gente estar em igreja. Amém? Então, eu estou muito feliz, Lili, porque você está conosco, vai participar dos jovens, né? Queridas, abra sua Bíblia no livro de Ezequiel 37. Vai falar também de impossibilidades. Ontem falamos sobre a promessa. Quando a gente está assim, que a gente não sabe direitinho, a gente vai lá na primeira página e tem o nome de todos os livros. Aí a gente vê direitinho onde caiu. Tá? Pega uma Bíblia para Emanuele, Zé. Aqui tem uma. Cadê aquela de estudo? Ali uma, Zé. Pega ali, por favor. Dizer às mulheres da igreja que tem sua Bíblia, não venham para a casa do Senhor sem a sua arma, não. Está armada, pode ser pequenininha, é um canivete, pode ser grande, é uma espada, uma peixeira, é um facão. Glória a Deus. Ezequiel 37. Amém? Glória a Deus. A palavra do Senhor vai dizer assim: o vale dos ossos secos. A mão do Senhor estava sobre mim, e por seu espírito ele me levou a um vale cheio de ossos. O vale já é profundo, né? Ele me levou de um lado para o outro, e pude ver que era enorme o número de ossos no vale, e que os ossos estavam muito secos. Ele me perguntou: filho do homem, estes ossos poderão tornar a viver? Eu respondi: ó soberano Senhor, só tu o sabes. Então ele me disse: profetize estes ossos e diga-lhes, ossos secos, ouçam a palavra. Entendeu? A palavra, é a palavra liberada da tua boca, a palavra que sai da tua boca. Ouçam a palavra do Senhor, assim diz o soberano Senhor, estes ossos, farei um espírito entrar em vocês, e vocês terão vida. Porém, tendões em vocês, e farei aparecer carne sobre vocês,
e os cobrirei com pele. Porei um espírito em vocês e vocês terão vida. Então vocês saberão que eu sou o Senhor. Louvado seja Deus. Queridos, a Bíblia diz que foi a mão do Senhor que levou o profeta Ezequiel. O seu espírito, ele me levou a um vale cheio de ossos. Muitas vezes a gente quer que Deus mostre pra gente uma visão extraordinária, né? Uma visão de que vai, já está tudo pronto. E aí o Senhor pega pela nossa mão e nos leva para algo totalmente... Louvado seja Deus. O Senhor nos leva para uma realidade totalmente diferente daquilo que a gente espera. Porque quando a gente ora a Deus, a gente ora querendo que Deus ele traga aquilo que a gente está querendo. E a Bíblia diz que o Senhor pega aquele profeta, o espírito dele leva para um vale cheio de ossos. E a Bíblia diz, ele me levou de um lado para o outro e pude ver que era enorme. Quantas vezes a gente está passando por uma luta, a gente está passando por uma enfermidade, vem uma situação, vem um desemprego, vem a morte de alguém que a gente ama. E a gente se agoneia demais, muitas vezes a gente deita, a gente ora e diz, Senhor, me mostre o que é que está acontecendo. E a gente espera que o Senhor mostre a resposta. O Senhor nos mostre logo tudo pronto, tudo perfeito. E aí o Senhor nos leva ao contrário daquilo que a gente quer ver. Ele diz, vê aí, o que é que você está vendo? Ossos. E tem outras traduções em outras Bíblias que diz que os ossos estavam secos, sequíssimos, mais que secos. E a Bíblia diz que era uma confusão, porque era, não era perna com perna, braço com braço, não. Era uma multidão, era um numeroso, uma numerosa quantidade de ossos, irmãos. Perna de um lado, osso do outro, cabeça do outro, era uma confusão. E quantas vezes a vida da gente está assim? Está exatamente tudo fora do lugar. Tudo fora do contexto. Tudo fora daquilo que a gente sonhava, que a gente esperava. Porque a gente faz planos. A gente se casa. A gente conhece alguém. A gente se apaixona. A gente casa e daqui a pouco aquilo que tinha tanta vida vai se tornando seco. Vai ressecando, secando. E quando a gente olha já não está nem mais seco. Já está sequíssimo. Essa tem sido a realidade de muitas mulheres aqui. Essa tem sido a realidade de muitas famílias dentro desse município e por todos os lugares da face da terra. A gente faz planos, a gente tem nossos filhos, eles crescem. Enquanto está ali pequeno, está no nosso domínio. Veste o que a gente dá, come o que a gente coloca, mas daqui a pouco eles crescem. E aí eles começam a querer ser dono das suas vidas. Muitos filhos fazem suas escolhas. E as escolhas são totalmente erradas. As escolhas são totalmente o contrário daquilo que a gente sonhou para os nossos filhos. E aí, queridos, o que é que a gente faz? A gente ora. Tudo que a gente faz é orar. E todas as vezes que eu venho aqui pregar, a minha vida ela é muito aberta para todas as pessoas, porque conhece. Sabe das minhas lutas, sabe das lutas que eu tenho especificamente com a Tainara. Escolhas da minha filha, as escolhas da minha casa não vai mudar quem Deus é, nem vai mudar na fé que eu tenho em Deus. Minha filha, ela teve a oportunidade de estudar nas melhores escolas, mas ela nunca quis. Nunca. Teve a oportunidade de ser alguém, mas não quis. Não que ela não seja, mas colocou muita terra nos planos que Deus tinha para a vida dela. E bem assim tem sido com a gente. Quantos filhos a gente sonha o melhor? Não é verdade, irmã? Não adianta a gente querer chegar aqui, eu querer se maquiar e dizer a minha casa é a melhor, a minha casa é a perfeita. Quando eu tenho um Deus que ele sabe que não é desse jeito. Mas eu estou sendo enganada? Não, o Senhor disse, no mundo tereis aflições. E aí eu preguei essa semana sobre o filho pródigo. E ontem, quando eu estava ministrando, o Senhor falou ao meu coração, sabe por que as coisas não andam? Porque você quer dar uma mão para mim. Você quer me ajudar. E a correção vem do Senhor. Quer ser filho pródigo? Vá ser filho pródigo. Quando você cansar de comer as porcarias da terra, você volta para mim. Mas eu tenho passado a mão em cima da cabeça e tenho impedido o trabalhar de Deus.
E a partir de agora eu já estou falando para que ninguém venha dizer, mas a pastora ama os de fora e não ama os de dentro. Para que ninguém venha colocar a sua boca e falar, ah, mas a pastora está sendo dura com a filha, mas a pastora... Não, eu vou fazer aquilo que Deus mandou. Porque por passar demais a mão na cabeça, chegou onde chegou. Quer, meu filho, quer caminhar com suas pernas, então vá caminhar com suas pernas. A mãe e o pai vai estar sempre ali. Vai estar sempre orando. Vai estar sempre esperando, irmã Juliana. Quando você cansar, você vai vir. Mas muitas vezes Deus não age porque a gente passa a mão. A gente passa a mão e está dizendo, minha filha, isso é caminho de morte. Minha filha, desse jeito você vai morrer. Minha filha, não dá para ser por aí. Minha filha, minha filha, minha filha, minha filha. E a gente se acabando, quem estava acabando com a gente vivendo. A gente tem que parar de se quebrar para manter os outros inteiros. Chega um tempo que a gente tem que se manter inteiro. Se manter inteiro. Vocês que estão aqui, mulheres, vocês precisam se manter inteiras. Sabe por quê? Porque Deus está colocando na sua mão, na nossa mão. Mas se manter inteira é deixar Deus trabalhar. Se manter inteira é entender que Deus tem um plano para cada um. Ah, mas eu vou me acabar por causa do meu filho, vou me acabar por causa do meu marido. Não. Você vai orar. Mas quem quiser se acabar, tá aí, filho pródigo. O pai foi atrás e Jeane. Foi não. Ele deu o que ele queria. Não foi isso que você quer? Tome. É isso que você quer? Então tome. Quando ele viu que o filho caiu em si, o filho voltou, ele disse, pronto, agora eu vou fazer a minha parte. Eu vou correr, eu vou abraçar, eu vou dizer, tô aqui, vou te apoiar. Porque enquanto a gente vai passando a mão na cabeça, Deus não vai trabalhar não. Porque Deus quer agir, a gente vai lá e passa a mão em cima da cabeça. E foi exatamente isso que o Espírito de Deus quis mostrar ao profeta. Olha, está tudo esculhambado. Por quê? Porque quiseram esculhambar. Deus, ele não vai se meter. Você quer esculhambar tudo, esculhambe. Deus está lá. Agora, quando você notar a diferença do que é ter tudo no lugar e tudo fora do lugar, e quando você cair em si e dizer, Jesus, agora me ajude. Espírito de Deus, agora me ajude. Ele vem e diz, eis que eu vou colocar um espírito aonde não tem vida. Eis que eu vou colocar carne onde não tem carne, onde está seco, onde está sequíssimo. A Bíblia diz que foi o Senhor quem levou Ezequiel a um vale de ossos. Ah, meu filho, ele está tocando, sinto muito, mas não tem medo. Entre e venha falar com ele. Como é que você vem chamar o pastor? Vai levar uma falta na caderneta. Entre, irmão Porfírio, vá lá no altar, converse com ele. Agora ele não vai deixar de tocar para Jesus para dar 2 minutos. Porfírio, em nome de Jesus, vai lá, Ferreirinha, vai lá. Ele vai, Porfírio. Agora você atrapalhou a gravação. Glória a Deus. Ele pegar depois, viu? Lá fora. Amém, irmãos? Vamos, descontraiu, brincou. A Bíblia diz que o Senhor chega, leva. Quando o Senhor, ele pega a gente, que ele acorda e saiu, foi um safanão, né? Porque a gente tá dormindo. A gente sabe que tá alguma coisa errada, mas a gente não tem noção de quanto errado está. O Senhor pega e leva e coloca ele no meio do vale. Quando o Senhor nos leva no meio do vale, é para ele dizer, e aí? Vai continuar com o olho fechado ou vai abrir? Abra e olhe. Sua volta. Tudo que precisa ser colocado no lugar. Aí o Senhor faz uma pergunta, que o Senhor gosta de nos instigar. E aí, profeta? Poderia o Senhor chegar para a gente aqui e dizer, e aí, mulher? Cada uma. Chamar você pelo seu nome. Pode reviver a sua família? Pode reviver a sua saúde? Pode reviver os seus sonhos. Aí a gente vai dizer, ah, Senhor, só o Senhor sabe. Foi isso que o profeta respondeu. Só o Senhor sabe. Aí o Senhor chega e diz assim, profetize. Sabe o que é que está faltando? Sabe o que é que o Senhor está nos ensinando com isso? Que a gente tem se calado demais. A gente abre a boca para dizer o que não deve.
A gente abre a boca para xingar. A gente abre a boca para esculhambar. A gente usa os dedos para teclar. A gente é ligeiro nas respostas. A gente tem tempo demais para os status, para o Instagram, para o Face, para tudo. A gente tem tempo demais. O que é para a gente fazer, a gente não faz. Mas o Senhor diz, profetize. Aí eu me pergunto, qual é a palavra que tem saído da nossa boca? Deus, ele trabalha nos extremos. Deus, ele vem para contrariar. O que é que você vai dizer diante da sua situação? Porque tem situações na minha casa, na minha família, na minha vida, que eu olho e digo, Deus, está sequíssimos. Se tem uma palavra para mais do que sequíssimos, está assim. Mas eu continuo crendo que o meu Deus, segundo o seu poder e a sua vontade, ele colocará o espírito dele. Vocês estão com frio, é? Tão calor, não? Você está pegando, né? Liga o ventilador. Amém, irmãs? Ah, então profetize. Então vou profetizar onde não tem vida que vai ter vida. Eu vou profetizar na vida do homem que não quer nada com Deus, que ele vai ter um encontro com Deus. Eu vou profetizar, mas o Senhor se esqueceu de mim. Ó céus, ó vida, ó lua, ó... A gente acha mais fácil murmurar. A gente acha mais fácil a saída pela direita ou pela esquerda. A gente acha mais fácil fugir do que encarar a realidade. A gente acha mais fácil fugir. Vou fugir. Vou correr. E Deus dizendo, eu estou dizendo para tu não correr. Eu estou dizendo para tu ficar no teu canto. Eu estou dizendo que sou eu que vou colocar vida. Porque tem gente que acha que é ele que pode colocar vida. Ei, nem é eu, nem é você. É a vida que vem do Senhor. E eu sei que Deus já está falando com pessoas aqui essa noite. Sabe? Profetize. Ah, Senhor, profetize o Senhor. Não, profetize você. Você. Porque às vezes a gente quer, corre pastor, vem cá, a gente está aqui para fazer isso. Mas se nem você próprio quer acreditar, não, profetize. O que é que você está vendo de seco? Cada um aqui sabe qual é a sequidão da sua casa. Cada um aqui sabe o que é que fechou, o que é que você trancou, o que é que você está adiando. Você está dizendo, Deus, eu vou adiar isso aqui, mas Deus está dizendo, olha... Cuidado com o que você está pensando em adiar. Cuidado com o que você está pensando em trancar. Cuidado com a porta que você quer colocar. Porque o Senhor diz, eu abri uma porta para que você entre. Cuidado com o que você está querendo deixar. Olha lá. Cuidado. Cuidado. Deus, ele é poderoso. E ele diz que há um propósito. Há um propósito para você. Há um propósito para a sua história. Há um propósito para a sua vida. E não importa quem lhe feriu. Não importa a mágoa que deixaram aí dentro. Não importa se você foi enganada. Não importa, o Senhor diz, nada que fizeram vai anular o que eu tenho preparado para você. Porque o que ele tem preparado é grande. O que ele tem preparado é grande. O que Deus tem preparado na vida de cada um aqui é grande. Mas é você quem tem que profetizar. Chega lá, profetizo. Bota aqui, Juliana, abre a boca e profetize. Deixa quem quiser dizer, essa mulher tá ficando doida, não tô doida nada. É a gente que conhece a nossa realidade, irmã Jeane. É cada um aqui que conhece a realidade de cada um. Ah, quem é que vai pra luta assim, desarmado? Você tem que ir armado até os dentes. Armado até os dentes. Diga, Deus, o Senhor tá comigo, eu vou. O Senhor tá comigo, eu vou. Ah, mas o Senhor me esqueceu, o Senhor me abandonou aqui. O Senhor colocou o profeta lá para ele ter lições. Que a gente só aprende quando a gente está no vale. Muitas vezes Deus está colocando a gente dentro do vale para a gente aprender. Porque a gente, quando a gente está no monte, a gente está aqui, ó. É preciso descer. É preciso descer. Muitas vezes é o Senhor quem tira mesmo, não é Satanás não. É a mão do Senhor que diz, eu vou colocar aqui isso aqui em você.
Eu vou colocar essa luta, eu vou fechar essa porta. Que é para ver se você entende que eu já sou a porta. Mas tem gente que não quer entrar. E com Jesus não é assim. Com Jesus tem que ter esforço. Com Jesus não é assim não, querido. Foi pela graça, mas não é de graça. Foi pela graça, mas não é de graça não. Há um alto preço. E qual é o preço que você está disposto a pagar? Você quer jejuar? Ah, mas se eu não comer, eu passo mal. Passo mal. Se eu não tomar meu café com 2 pães, 4 ovos de manhã, 5 ovos, 4 pães, 2 copos de café, eu passo mal. E se meu dia não tiver 10 pedaços de carne desse tamanho dentro do meu prato, um monte de farinha, de feijão, de arroz, eu também passo mal. Eu vou morrer. E se de noite, 30h, 1h da manhã, não for um prato de sopa com 5 pães, eu não durmo sossegado. Tem que comer. Tem que comer. É o dente doendo, mas o dente tá doendo, mas eu tô com fome, eu como. Porque barriga e boca foi feita pra comer. Boca e barriga foi feita pra obedecer à vontade de Deus também. Pra fechar, pra jejuar, pra buscar, pra orar. Vamos tomar detox. Oh, detox tá funcionando. Vamos tomar detox. Mas ele diz, dentro do meu detox, dá pra botar uma banana, um abacate, duas maçãs, um leitinho dentro do detox dele? Ô, meu filho, detox não vai leite, não vai banana, não vai mamão, nem abacate. É couve com limão. Mas no meu bota uma banana, um abacate, um melão, alguma coisa pra ficar forte. Não, filha, não é assim. Louvado seja Deus. Sabe por que eu tô entrando nessa área? Porque a gente faz sacrifício pra ficar bem. Ah, então? Malha. Né? Aí tu fecha a boca. A gente vai fazer um exame e o médico diz, vai ficar sem comer agora de 30h até amanhã, 16h. A gente fica. Porque o médico mandou. Tá entendendo? Aonde eu tô querendo chegar? A gente faz sacrifícios para quem não merece. Porque não tem a última palavra. Porque e por ele a gente não quer fazer. Pela nossa família a gente não quer fazer. Porque a gente passa mal. Ah, querido, não é a quantidade que você fica. Porque tem gente que faz sacrifícios de tolo. Tem gente que quer passar o dia todo. Você não aguenta, Deus. Eu vou fazer para o Senhor 3 horas de jejum. Eu sou diabético, tenho que comer de 3 em 3 horas. Então as primeiras 3 horas eu vou jejuar pro Senhor. Vou jejuar, porque se eu for fazer um exame amanhã e o médico disser que eu não posso comer de hoje, eu aguento. Eu aguento. Vou fazer 3 horas, mas vou fazer 3 horas de excelência. Dentro dessas 3 horas, minha mente não vai se contaminar. Eu não vou estar ali perdendo meu tempo no WhatsApp. Eu não vou estar ali perdendo tempo nas más conversações. Essas 3 horas vai ser para adorar o meu Deus. Porque ele chegou e disse, trazei tudo. 10% do que tu tem. Se a gente fosse dar 10% de tudo, todos os dias, era pra gente dar 2 horas e 40 minutos para Deus, porque é os 10% de 24 horas. 2 horas e 40 minutos para Deus. Deus, agora que eu vou louvar, eu vou cantar, eu vou adorar, eu vou abrir a janela da minha casa, vou ligar o som e varrendo a casa e louvando, e vai limpando, e vai limpando, e vai limpando, e vai limpando, vai passando na cara do diabo, ó. Você faz até uma coreografia, né, não? Chuta, chuta na cara do capeta, abre os braços, adore a Deus. Sabe por que eu tô assim? Porque, querido, quem chegou na minha casa me viu 6:30, com calção de ferreirinha, com a blusa, me acabando de cólico, dor de cabeça. Mas quando eu entro por essa porta, o meu Deus, ele cura. Porque ele diz, se você buscar ele, em primeiro lugar, ele acrescenta tua saúde, tua família, tua casa, o emprego, a porta aberta. Ele é todo poderoso. Dê a Deus o que é de Deus.
pague um jejum pela sua família. Sabe, irmãos, se o médico chega pra gente e diz, olha, você tem que tomar esse remédio, é R$800, você vai ter que comprar tantas caixas, a gente faz de tudo pra comprar, mas a gente não tem coragem de chegar e colocar no altar. Eu vou colocar, Deus, o exame é tanto, depois eu vou colocar o mesmo valor no altar, eu quero ver quem é que vai me curar. A gente só faz, a gente chega, a gente vive muitas vezes um inferno durante a semana e quer viver a graça do domingo. Não tenho compromisso terça, não tenho compromisso quinta, eu não venho para o tipo de oração, eu não venho na consagração, mas no domingo eu estou aqui. Aí eu quero receber de Deus. Você deu o que para Deus durante a sua semana toda? Eu quero fazer uma pergunta e quero que você responda para você mesmo. O que é que você tem dado para Deus durante a semana toda? Qual é a sua conversação? Porque Deus sabe. Deus sabe de tudo. E Ele está dizendo, entre e olhe para a sua situação. Deus está dizendo, olhe qual é a sua situação hoje. Hoje, como é a situação? Você saiu da sua casa, como foi que ficou a sua casa? Como foi que ficou a sua casa? O que foi que aconteceu na sua casa durante esse dia de hoje, essa segunda-feira? Dia 23. O que foi que aconteceu? Teve briga, desentendimento, teve contenda, teve palavras que machucaram. Você teve o que colocar no seu prato para comer. Deus abriu uma porta para você nesse dia. O que foi que aconteceu hoje com você? Eu não sei o que foi que aconteceu, mas o Senhor está te dizendo, eu porei vida, eu colocarei carne, eu colocarei tudo no seu devido lugar. A Bíblia diz que o Senhor fala com ele e diz, olha, vou soprar o meu espírito. E quando sopra, a Bíblia diz que o osso se juntou com o osso. Não foi uma esculhambação, não. Não foi uma confusão, não. Cada coisa no seu devido lugar. E é assim que Deus faz. E muitas vezes, para cada coisa ficar no seu devido lugar, vai doer, irmã Andréia. Dói. Com Deus não tem boquinha, não. Ele machuca, mas Ele cura. Ele faz sangrar, mas é Ele quem estanca o sangramento. Ele nos provoca para ver a nossa reação. E eu louvo a Deus por isso, amém? Amém. Então, prepara a sua palavra para você ler um versículo. Se você não quiser ler, você quiser pedir oração por alguém. Como eu já disse, cada segunda-feira, gente, esse trabalho, ele... não é igual. Cada segunda-feira Deus, Ele direciona de uma forma. Amém? Vamos lá. Irmã Edivânia, começa por ela e a gente termina aqui. Assim. Antes posso ler um versículo? Fica aí Mateus, no capítulo 8. Jesus cura um leproso. Vocês vão entender a parte que eu vou contar. Jesus desceu no monte e muitas multidões o seguiram. Então um leproso chegou perto dele, ajoelhou-se e disse, Senhor, eu sei que o Senhor pode me curar, se quiser. Jesus estendeu a mão, tocou nele e disse, sim, eu quero, você está curado. Então, o meu testemunho vai começar a partir do momento quando era pequena, ainda tinha 2 anos. Eu tinha uma alergia, mas só que aí eu era de Arapiraca ainda. E nem o médico de Arapiraca conseguiu dizer o que era. Não conseguiram descobrir o que era. Muitos pensaram até que era sarda, mas não era. Aí minha mãe teve que sair comigo aos meus 2 anos de idade e foi para Brasília. Chegando lá, o médico disse que era uma alergia, mas aos meus 15 anos passaria. E até então ele disse que era um tipo de alimento, chocolate. Meu Deus, é alérgica a chocolate. Mas só que aí eu, não, quando eu completar meus 15 anos, vai passar. Aí eu cresci, né, e chegou meus 15 anos. Só que eu pensei que ia passar, mas foi onde piorou. E ninguém ali começou uma alergia e ninguém sabia o que era. Então... começavam as inflamações nas viquinhas da minha pele, nas drogas. E ali eu fui para um alergista. E eu fiz todos os tipos de teste de exame. E fiz teste de alimento. E a doutora disse que era apenas trigo e
ácaro. Aí eu disse, meu Deus, eu alérgica a ácaro, e agora? Porque tudo quanto tem canto aqui é ácaro. E eu, tudo. E aí eu tirei lençol, tirei tapete, fiz uma pedigera no meu quarto, ficou quase nada. E ela passou uns medicamentos pra mim tomar, só que a alergia não para. Irmão, vocês vão olhar pra minha perna, vocês vão ver essas manchas, mas só que aí não é nada do que eu passei. Isso daqui, pra vocês, minha pele tá limpa, porque antigamente minha pele era você procurava um alfinete pra colocar e não achava. E ali eu ficava, eram as feridas, era como se fosse uma impígia. E ali daquelas feridas, ela saiu uma aguinha devido à inflamação. E aquela água, todo dia eu tinha que lavar o lençol, porque o lençol amanhecia melado de sangue e com água. E eu não conseguia dormir, eu não conseguia. Quando eu ia tomar banho, aquilo ali coçava, ardia, queimava. E quando batia a água, era pior. E eu era um desespero para tomar banho. Meu Deus, e agora para me tomar banho? E eu clamava, e eu fazia a campanha. Eu era da Igreja Santa de Jesus Cristo, lá de Arapiraca, e eu fazia campanha, círculo de oração e campanha, e nada. E aí o pastor olhou para minha cara e disse, olha, isso daí que você está passando é porque Deus tem algum propósito, e Deus, no momento certo, ele vai lhe mostrar o que é.